gente, tudo bem? Começando mais um vlog, fazendo meu almoço, é aquela comida saudável que eu coloquei no micro-ondas. Eu não tô comendo todo dia, tá? É que tá calhando do dia que eu gravo o vlog eu fazer. Hoje eu tenho uma festa junina pra ir, vou levar os cachorros quentes. Tá vendo? Por isso que falam que blogueira não estuda. Eu juro que eu me formei. Antes de ir, eu quero dar uma geral, pelo menos na minha gaveta de batons, sabe? Porque é, como é uma coisa que eu mexo muito ali na minha penteadeira, eu vou olhando, eu vou sentindo que eu preciso esvaziar aquilo ali, porque tá uma bagunça geral, eu vou pegar as coisas, eu não consigo achar, pelo menos naquela ali. Tá realmente cheia, porque eu recebi bastante coisa de lançamento. Olha a zona que tá. Eu só tenho uma boca, gente. Aí acaba que junta, ó, lançamento da Vizela que eu recebi recentemente. Ainda tem os Power Stay da Avon que eu não botei aqui. Sentei aqui em frente à minha gaveta pra poder arrumar. Ah, vou ter que sentar em algum lugar porque eu tô muito baixa, né? E essa gaveta é chata de tirar. Gente, tá tudo uma loucura, uma correria. Eu tô tendo toda hora que parar pra falar no WhatsApp, coisa de trabalho. Bom, cara, eu não sei nem por onde eu começo, qual bandeja eu começo, porque tá tudo cheio. Pera, esse daqui. De batons cor de rosa. Esse daqui da NYX. Cara, esse daqui não tá na validade. Eu tenho uma lembrança tão afetiva com esse daqui, foi quando a NYX chegou no Brasil. É, não tá na validade não. Vou ter que tirar. Foi quando a NYX chegou no Brasil, eles já saíram, né, infelizmente. Mas eu lembro que eu tava assim, o YouTube tava no auge, e aí eu juntava um pouquinho do dinheiro que eu ganhava do YouTube. Eu esqueci que eu tô falando no YouTube, eu tô, crente que eu tô falando no Instagram. E aí eu comprei algumas coisas na NYX. E pra mim a NYX não era tão barato. Eu achava a NYX um pouquinho mais caro. Esse vídeo não é de faxina, então bora de bate-papo, né? Estava eu olhando na rede vizinha. Eu tenho sério problema de fazer duas coisas ao mesmo tempo, gente. Eu tava olhando na rede vizinha um vídeo falando sobre individualidade. E eu descobri que eu sou uma pessoa individualista. E isso tem um lado bom e tem um lado ruim. Por exemplo, individualista no sentido de gostar de fazer as coisas sozinha. Sempre foi assim, eu não sei se é porque desde a minha infância até a minha adolescência minha mãe ela trabalhava desde cedo, tinha épocas que a minha mãe trabalhava, eu acordava, ela não tava em casa e ela chegava, eu tava perto da hora de dormir, então eu ficava muito sozinha, eu acostumei com isso. E assim, hoje em dia tem coisas que eu prefiro muito fazer sozinha, igual aquele meme, liberdade ou solidão. Cara, não tem ninguém pra ir ali no shopping fazer alguma coisa. Na maioria das vezes a Marildinha tá comigo, na real. Mas não é porque eu insisto pra ela ir ou fico chamando toda hora. É porque ela vai mesmo. Minha mãe gosta de bater perna. Mas eu não ligo se não tiver alguém pra ir comigo. Eu gosto de ficar ali sozinha no meu canto. Eu tenho prazer em fazer as coisas sozinha. Eu percebo que se eu tiver reunida com várias pessoas, chega um momento, eu não sei se é a bateria social acabando, mas chega um momento que eu olho aquilo ali e penso, eu preciso ficar sozinha uns segundos, eu preciso sair daqui, ficar sozinha e fazer... Só que tem um lado ruim disso, porque quando você é individualista, passa a impressão de que você é egoísta, né? Então os seus amigos às vezes pensam que você não tá fazendo questão deles. E eu reconheço que realmente às vezes parece isso. Isso é uma característica da minha personalidade. E eu sou doida pra fazer um quadro aqui no YouTube, até nas minhas redes sociais também, indo nos lugares sozinha. Porque realmente tem alguns lugares que eu nunca fui. Por exemplo, restaurante. É um lugar que a gente fica meio assim de ir sozinho, dos outros ficarem olhando e pensando. Estranho. Nossa, barzinho. Você nunca viu uma pessoa sozinha, a pessoa tá sempre com outras, né? Às vezes, quando eu vou viajar pra São Paulo, eu não ligo de sozinha, mas eu percebia que tinha outras meninas daqui do Rio de Janeiro que não gostavam de ir sozinha. Então ficavam me chamando, querendo companhia pra ir viajar. E eu não tenho isso, eu pego e vou. A hora que eu quiser, isso é tão libertador. Agora deixa eu arrumar um pouco a gaveta, né, que eu bati um pouco de papo, agora deixa eu arrumar. Meu cérebro funciona fazendo uma coisa de cada vez. Gente, tirei essa quantidade, ó. Uma boa quantidade, né? Tem batom, tem gloss. Aí depois eu vou ver o que tá na validade e o que não tá.
Vai levar o quê? O bolo que eu comprei. Nem se deu o trabalho de fazer o bolo? Eu lembro uma vez que eu fiz. É bolo de onde isso? Bolo lá da Santa Marta. Que absurdo. É que horas que começa isso? Vambora. Vambora, não tô nem arrumada. Eu só tô os cachorros só quando eu voltar. Isso aqui é pra quê? Tem que separar o que tá na variedade e o que não tá. Tô pronta, gente. Bora pra festa junina. Eu gravei arrume-se comigo, mas eu não tô muito a caráter, não. Porque não é uma festa, mas é uma reunião pra comer comida de festa junina. Vambora que eu vou dirigindo, tá de noite, né? Cabelo, tem gente aí rodando. Ó, ela querendo que eu faça coisas ilegais, gente. Carteira vencida há séculos. Mas eu não vou fazer isso. Vire à esquerda em rua Carlos Gomes. Eu pensava que era só ir ali no Detran e pegar. Eu pensei que eu já fosse voltar com a carteira. Porém, não, tem que fazer exame. Olha, e eu que pensei que não tava. Deve ser um grupo de pessoas só comemorando aniversário. É verdade. Em 100 metros, vire à direita em Avenida Luz. Quando eu for fazer o exame, eu não vou nem poder ir de carro, porque a carteira vai ter vencido. O exame é depois de amanhã. Falar nisso, tem que pegar lá. A carteira vence amanhã. Em 300 metros, mantenha-se à esquerda para... Meu carro apita, gente, quando eu saio da linha. Ouviram? Ele faz pi, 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 pi. E ele também reduz a velocidade. Se eu chegar muito perto de outro carro pra não bater, ele reduz a velocidade. Porém, eu nunca testei isso. Espero não testar também. Com certeza. E meu pai falou que também tem um botão aqui. É que pediram pra eu falar mais sobre o carro, só que eu não entendo muito. Meu pai entende mais do que eu. Eu fiz aquele tour pelo carro, mas ainda não conhecia certas coisas. Tem um botão aqui que eu posso programar pra ele andar numa velocidade só e tirar o pé. Acho que é piloto automático que fala, que você tira o pé daqui, né, quando estiver numa estrada, e aí você programa pra ele ficar só naquela velocidade. Ele entende tudo de carro. Meu pai que falou. Ai, eu tô com fome, eu tô ficando de mau humor. Adivinha. Tia Tereza. Oi, tia Tereza. Bastante, troquei de roupa. Olha como é que é a base que eu tô no rosto, que é aquela base balm da Shiglan. Gente, ela não seca, transfere. Eu só esbarrei aqui na minha jaqueta. Olha aqui. Ela não seca, o ruim é isso. Mas ela tem a cobertura muito boa. Assistam o Arrume-se Comigo que vocês vão ver. Agora eu vou me desarrumar pra dormir. Vou passar esse óleo aqui pra dormir. É o óleo que eu gosto de passar no cabelo antes de ir pra academia, que é da Alta Moda. Vocês já viram um negócio chamado sorvete capilar? Que é uma máscara de cabelo que você deixa no congelador? Tô quase comprando. Eu vi uma, inclusive, na Shopee, que é R$10. Acho que vou comprar pra testar, fiquei muito curiosa. E parece que só funciona se você deixar ela na geladeira mesmo. Gente, já botei meu cropped de Love Love, tô passando aqui essa caneta pra hidratar as cutículas da Rica. Olha. Inclusive, amanhã tem que fazer a unha. Aí eu faço uma massagenzinha assim. Tem pouco tempo que eu tô usando, então eu não tenho muito a emitir uma opinião. E eu tiro cutícula, né? Tem gente que usa essa caneta justamente pra deixar hidratada, porque não tira. Eu tiro, gente. Não sei se em algum momento da minha vida eu vou conseguir ficar sem tirar. Ela não tem cheiro de nada. Ai, gente, eu tiro essa maquiagem, fazer meu skincare e vou dormir. Amanhã é um novo dia. Espero muito que vocês tenham gostado desse pequeno vlog do meu dia. É isso. Um beijo. E até a próxima.